Free Portuguese video classes in real life with subtitles, transcript, translation, and all explanations online. This is Vlog Class. Hi, my name is Sara. I'm Portuguese and I vlog in Portuguese in a way any person learning Portuguese can understand and learn European Portuguese with it. Isn't this amazing or what? And you only need to watch the entire video, like, share, click the link in the description below to access the good stuff, and subscribe for more vlog classes like this one. So, let's start! Vamos começar! Viva! Vamos à praia! Antes de chegar à praia, passamos por esta linda paisagem verde. Olhar para a floresta verde e estar aqui é super relaxante e calmante. Eu sempre abro as janelas e respiro fundo. Nós saímos de casa muito cedo, talvez 8:30. E esta praia é muito longe de casa, por isso saímos muito cedo. Desde a minha casa até à praia é mais ou menos uma hora. Há praias mais perto de casa, mas decidimos vir a esta. Esta é uma praia que vale muito a pena visitar, porque é uma praia mesmo incrível. Aqui é por onde entro na praia. E como podes ver, tem muita, muita areia. Para a esquerda é a perder de vista. Tem mesmo muita areia, até lá ao fundo. Tem muito espaço para caminhar. Tanto pela esquerda como pela direita. Aqui está o lado direito. A meia hora não chega para percorrer todo o percurso. E eu sempre gosto muito de ir à água. Como está muito calor, é sempre muito bom, é tão agradável ir pôr os pés dentro da água, sentir o frio da água. Às vezes está demasiado frio, mas é um alívio quando está tanto calor. E aqui começa a fazer muito calor desde muito cedo. 8 horas, 9 horas, sempre muito calor. E a água faz uns desenhos na areia muito interessantes. Com o sol até brilha. Nem sempre a água faz isto, mas às vezes podemos encontrar. Agora vou comer esta bola de Berlim. Havia uma senhora a vender bolas de Berlim aqui na praia. Eu também tirei várias fotografias à praia. Eu gosto muito desta praia e venho aqui desde criança. É uma das minhas praias preferidas. Esta parte aqui é na lagoa. Portanto, aqui temos praia e temos lagoa. E a água da lagoa é normalmente quente. É quente se não estiver água do mar a entrar dentro da lagoa. É um sítio muito seguro, principalmente para as famílias com crianças. Esta foto é uma foto da lagoa e do lado direito tem um parque de estacionamento. É indescritível a sensação da água quente, limpa, poder nadar. Tipo, aqui não tem ondas. Quando tem ondas, também é fixe. Quando não tem ondas, neste caso, a água é quente. Eu recomendo muito a todas as pessoas que gostam de praia a visitar esta praia e também a lagoa.
To watch this amazing Albufeira Lagoon aerial, I truly recommend you to watch the video in the description below from the channel Portugal Visto do Céu. It's truly amazing. No fim do dia, acho que agora são mais ou menos 5 da tarde. O sol ainda está muito forte e lá ao fundo, por causa do vento, estão pessoas a fazer parapente, o que é muito fixe. Está muito vento, mas não está frio. Se uma pessoa está ao sol, o sol quase que queima. Olhem lá. Mas como está tanto vento, no final sabe muito bem. Se tiver à sombra, eu tenho frio. Sinceramente, para mim, esta é uma das melhores praias. E como podes ver, há muitas pessoas a divertirem-se. No caminho de volta, passamos por esta ponte sobre o Rio Tejo. Esta ponte chama-se 25 de Abril. De um lado, que é a direção para onde vamos, está Lisboa, a cidade de Lisboa. E do outro lado, que é de onde nós estamos a vir, está Almada, é outra cidade. Esta ponte tem este nome, 25 de Abril, porque é o dia da liberdade para os portugueses. Depois da ponte. O produto, este é está muito frio, é isto, olha, o produto das águas gentes. Aproveita. Não é possível visitar, não é? É? Não é possível visitar. Não sei, mas já temos a ver o que eu fiz, só quero fazer umas visitas, não sei. Ouvi dizer que era só uma vez por ano. And that's it. Now go and click the first link in the description below to access the transcription, translation and all explanations for this vlog class. Also subscribe to receive the next Portuguese vlog classes. Tell me what you think about learning Portuguese like this in the comments below. Do you want me to vlog or talk about a specific topic you like? I really want to know what you think about it. Ciao, ciao!